lutar ali no Brasil é especial, lutar no Rio de Janeiro é mais que especial para mim, porque eu morava no Rio de Janeiro. E ter uma excelente performance para mim vai ser grandioso, para mim vai ser muito bom, porque eu não quero decepcionar o meu Brasil. Eu vou lutar dentro da minha casa e eu vou conseguir uma grande vitória. Calvin Gastelum é um adversário muito duro, é um cara canhoto, tem uma mão esquerda muito, muito dura, nocauteador nato, tem um excelente wrestling, então é um grande adversário. Eu posso vencer qualquer um na divisão dos médios. Eu estando feliz, sem lesão, ninguém me vence. O que podemos esperar dessa luta? A torcida com certeza vai ficar a meu favor, vai ficar contra ele. Então, dessa vez, vai ser mais que especial estar num grande card, fazendo uma das lutas principais contra um adversário duríssimo, que é o Calvin Gastelum. Então, essa oportunidade para mim é especial. E a galera do Rio de Janeiro, do Brasil, do mundo, eu não vou decepcionar. Eu vou finalizar esse card. Em duas lutas, eu vou ser campeão peso médio do UFC. Ninguém vai me ganhar. Ele pode ser duro, ele pode ter uma boa defesa de queda, mas ele não vai escapar das minhas quedas e do meu jiu-jitsu. Eu vejo essa luta terminando com o meu braço levantado, eu me vejo finalizando o Calvin. Jacareia Sousa!